Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo pro canal. No vídeo de hoje, como vocês podem conferir aí no começo, eu estou preparando uma receita e vai ser um bolo gelado de coco. Bolo eu sempre fiz, porém de uns anos pra cá os meus bolos não têm dado muito certo. Eu vou tentar fazer esse bolo. Esses tempos atrás eu tentei fazer, ele ficou horrível, ficou péssimo. Acho que eu até gravei aqui pro canal no meio de algum vídeo aí. Mas eu vou tentar fazer ele novamente com uma receita diferente. Da outra vez eu fiz com massa de pão de ló, dessa vez eu tô fazendo com massa normal mesmo, batido no liquidificador, pra agilizar e também, se não der certo, não tem tanto trabalho. Mas eu espero que dê certo, porque amanhã é domingo, dia dos pais. Aqui nos Estados Unidos é comemorado dia 21 de junho. E amanhã as crianças vão entregar uma lembrancinha pra ele. E eu quero fazer esse bolo porque é um bolo que ele gosta bastante e quero fazer também um almoço. E eu pretendo também gravar um vídeo amanhã aqui pro canal pra vocês, tá bom? Vamos lá pra vocês conferir. Se vocês gostou desse tipo de vídeo, deixa o like de vocês aqui pra mim, se inscreva no canal se você é novo por aqui e bora lá conferir se vai ficar bom ou não esse bolo. Bom, gente, então eu já separei todos os ingredientes aqui, já coloquei pra vocês a quantidade de cada um que eu vou utilizar pra fazer um bolo gelado de coco. Tá tudo aqui separadinho. Vou colocar depois na descrição desse vídeo todos os ingredientes também e o modo que eu vou fazer, tá? Essa receita é uma receita que eu peguei na internet do... Acho que é Tudo Gostoso. Tudo Gostoso, o nome do site, olha. É esse aqui. E agora, a farinha, eu tentei peneirar ela com isso aqui, ó. Com escorredor, porque a minha peneira já era. Foi pro lixo, pro saco. Bom, então aqui fala pra bater no liquidificador os ovos, o leite, a margarina e o açúcar, né, com o coco. E coloque o trigo em uma vasilha, despeje a massa batida e misture até ficar bem homogêneo. Adicione o coco e mistura. Por último, acrescente fermento. Eu vou fazer como está aqui. O meu forno já tá pré-aquecido, já tá lá pré-aquecendo. E eu vou começar aqui bater no meu liquidificador. Deixa eu separar aqui as coisinhas. Então, bora lá começar a receita. Aqui na farinha eu já misturei, né, o fermento, o pó real que eu usei. E agora eu vou misturar essa mistura aqui e vou mexer com isso aqui, ó. Porque eu não tenho fouet, então eu vou usar essa espátula aqui, esse negócio aqui da batedeira. Tem um pintinho lá. Não. Misturei lá, né? E agora eu vou montar a forma, vou usar esse óleo aqui de spray, esse daqui, ó. E vou espirrar aqui nessa forma. Geralmente quando eu faço esse bolo, eu faço na forma pra depois cortar ele, né? Pra ele vir na geladeira e enrolar no papel alumínio. Gente, ó, então eu misturei aqui. Aparentemente parece estar bem bonita. Vamos ver depois de assar, né? Aí eu vou colocar aqui. Deu até aqui bastante, né?
bom que cresce. Vamos ver, né? Agora eu vou levar pro forno para 40 minutos, tá bom? Aqui no meu forno é 350 Fahrenheit, mas eu creio que aí é 180, tá? Então, a hora que estiver pronto, eu volto para mostrar para vocês. Vou programar aqui para 40 minutos. E a hora que terminar, eu venho aqui mostrar para vocês, tá bom? É, para fazer a calda, para jogar nele, eu vou usar uma lata de leite condensado, uma de coco e leite. Eu vou usar leite de amêndoas porque o meu leite que eu tinha, outro normal, acabou. E eu, então, vou usar esse aqui, tá? Então, eu vou colocar... Aí, a hora que eu for usar, eu passo as medidas certinhas para vocês, tá bom? Gente, ó, pitou aqui, finalizou, e agora é a hora da verdade. Ah, eu não consigo ver lá dentro, mas vamos dar uma espiadinha. Parece que deu até uma amassada a mais. Deixa eu tentar tirar aqui. Gente, ó, aparentemente ele ficou muito bom. Vou dar uma furadinha nele. Enquanto aqui eu vou molhar ele, né? Ó. Nossa, mas ficou excelente, gente. Ótimo. É, eu já vou cortar ele aqui pra ficar mais fácil depois, até pra tirar e o recheio. O que eu vou jogar aqui em cima? Acho que é a cobertura, né? É uma a calda, né? Vamos dizer a calda. Vou iniciar agora o preparo da calda para mim colocar em cima do bolo. E eu vou usar uma lata de leite condensado. Vou colocar dentro desse recipiente para poder me ajudar na hora de misturar com o leite de coco e o leite de amêndoas. Lembrando que o leite você pode utilizar o integral normal mesmo, é porque eu não tenho, então eu vou utilizar esse mesmo. Eu vou colocar agora o vidrinho de leite de coco, ele tem 200 ml, tá bom? E eu vou utilizar o leite com a mesma medida do leite de coco. Lembrando, gente, que se você quiser dobrar essa calda, essa quantidade que eu coloquei, também vai ficar bom, porque daí o bolo fica mais molhadinho, tá bom? Vou furar agora e vou furar com o garfo, que eu acho que é melhor, entendeu? Eu só achei que assim... Eu assei demais, acho que uns 35 minutos ficaria bom, entendeu? Em vez de 40. É que como tava no timer automático, eu acabei nem vindo olhar. Olha. Olha, gente, ficou linda a massa, olha. Bem fofinha. Ficou perfeito, gente. Fazia muito tempo que eu não fazia um bolo assim, viu? Fica meio feio assim, mas vai cobrir. Então não tem problema. Vai ficar encharcado pelo jeito aqui. Que delícia. Tá me dando água na boca porque eu tô com fome. Uhul! Ai, gente, fiquei emocionada que deu certo. Meu marido gosta muito desse bolo. Dar uma levantadinha aqui, né?
pra ele ir lá pro fundo. Agora, né, o coco. Eu espero que ele fique molhadinho, gente, porque esse bolo é gostoso molhado. E ele também é gostoso, gente, tipo assim, que nem eu tô fazendo pra amanhã. Pra comer, assim, de um dia pra outro, sabe? Ele ficar bem na geladeira. Ele ficar bem geladinho e gostoso. Gente, então, ó, terminei. Eu vou forrar aqui com papel alumínio e vou pôr na geladeira pra amanhã. Na receita que eu peguei, gente, fala que eu tenho que deixar por 2 horas na geladeira. Mas eu acho 2 horas muito pouco. Então, eu acho que no mínimo umas 4 horas. Gente, então o bolo ficou na geladeira. Deixei mais ou menos umas 4 horas. E agora, eu tinha cortado ele, né, já os pedaços. Eu vou separar aqui umas folhas de papel alumínio e vou colocar o bolo pra poder enrolar e depois guardar na geladeira novamente pra gente comer no outro dia. Pra ele ficar bem geladinho e bem molhadinho, gente, porque vale a pena, demora um pouco, tem todo um processo, mas depois vocês veem que o resultado fica maravilhoso. And follow your heart. Doesn't matter how far. There is some. Gente, ó, comi agora um pedaço. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha, bem molhadinho. Ó, é como só é difícil. Olha, uma delícia, gente. Muito bom. Olha, super valeu a pena fazer, ele é muito gostoso. Então foi esse aí o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado de acompanhar essa receitinha que eu fiz. Se vocês fizerem e quiserem me marcar lá no Instagram, vou estar repostando, tá? O meu Instagram tá aqui na descrição, a receita, como fazer e a calda que eu joguei no bolo também, vou colocar aqui embaixo na descrição. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Deixa um like de vocês, se inscreva no canal e deixe lá nos comentários o que vocês acharam, tá bom? Beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!